Salve, meus ninhados! Vim trazer pra vocês, cara, top 1 Yasuo The World pelo League of Graphs, tá bom? Ayatinho, e ele é BR, cara. Sim, rapaziada, ele é brasileiro. Fechou? O maluco é muito brabo, atualmente Grandmestre, se eu não me engano, no servidor BR, isso mesmo. Mas o Ayatinho é challenge, etc. Meus lindões, eu espero que vocês curtam. Metazinha de 750 likes, batendo 750 likes, vocês vão ver o Xigão de Yasuo, cara. É, rapaziada. Meus lindões, só lembrando pra vocês, comentário fixado, tem as minhas redes sociais, cara, me sigam nas redes sociais pra vocês não perderem quais vão ser os vídeos novos, tá bom? Lembrando pra vocês também que os meus novos seguidores no Insta, dia 20 agora do mês 9, vai ter um sorteiozinho de 50 reais em skins, hein, velho, é só me seguir e já vai estar participando. Fechou? Não esquece de verificar se você não tá inscrito, se você já é inscrito aqui no meu canal no YouTube, velho, se você não for, se inscreve. Vamos ver aqui, ó, Ayatinho. Interessante que ele tá de Yasuo ADC, né? Começou aqui de escudo de Doran, agilidade nos pés, triunfo, lenda de espontaneidade, golpe de misericórdia, gosto de sangue e caça voraz, velho. Mano, isso aqui, o bagulho vai ser louco. Louco, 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 velho. Vamos ver o meninão em ação. Ela tá contra ainda um Lúcio Manami, velho. Coitado. O Lizão tá de... Pô, esqueci o nome. Relicário, né? Relicário. Não, tá contra o Klaus ainda. Klaus é mono ADC, cara. Nossa, tomando muito, muito dano. Não adianta, Batman Vermelho. Não adianta, o problema é o Lucian ali, ó. Se tu não parar o Lucian, já era, irmão. É o esperado, né, eles tomarem, tipo, toda essa pressão em ninguém mesmo. Tá ligado? Totalmente normal, né? Só água, tá, rapaziada? Podem ficar tranquilos, velho. Cara, detalhes, coisas que vocês não precisavam de saber, mas eu vou contar mesmo assim. Deitei, né? Falei, cara, vou dormir, velho. Tava cansado, pá. Quando eu deito, mano, o efeito do café bate, tá ligado? Eu tô como? Elétrico, velho. Aí não dá pra dormir, velho. Fiquei tentando dormir, mas não deu, velho. Choraste? Chorei, velho. Ó, que legal, cara. O vôlei veio de pulverizador. Ele usou o pulverizador ali na catapa, né? Dali, legal, legal. Como tá o farm da Yatin? 11 de farm contra 17. Beleza, já gastou o pote, né? Agora tá mais de boa, cara. O level 1 ali é o mais difícil de resistir, cara. Tá, o 2 também é um pouco complicado. Mas no 3 ele já tem a barreira, então, tipo, já dá pra fazer alguma coisa, sabe? Se proteger de alguma forma. Tipo assim, quando chegar ali embaixo da torre, só vai tacar a barreirazinha. Quanto tempo que a barreira? Acho que fica 3 segundos? 4 segundos, hein? 4 segundos é muito tempo, velho. Então, tipo, ele taca a barreirazinha, né? Qualquer coisa. E farma dibas debaixo da torre, velho. Nice. Nice barreira. Beleza, farmou que deu. Tá full life. O Clausão já gastou toda a mana, praticamente. Nice. Olho no farm, 16 contra 25, cara. Tá dibas. Nice. Seguindo o lance aqui. Agora a roda tá bem de boa pra eles. Nossa. Um olho no farm aqui, ó. 23. Nossa. A time tomou muito, muito dano agora, velho. Opa. Morreu, né? Belo gankzinho ali do Silas. Matou os dois, irmão. Agora quebrou o Ayatinho no meio, velho. Tipo,
tipo, full quebrou ele. Deixou ali duas adagas, comprou ali o poção com refil. Comprou uma detectora também. E dali. Tamo vendo. Não, tomou muito dano da torre, mas é de boa. Nice. Tem mais jogo aí? Não tem? Vamos vendo. Alguém quis o mid? Aparentemente não. Isso aqui. Beleza. Não acontece nada feijoada, né, velho? Famoso. Tá. Cara, é porque, tipo assim, querendo ou não, ele jogando de Yasuo AD, ele tem que esperar. Nas situações aí, ele tem que esperar o Lucian, né, puxar. Ele não pode ali farmar, por exemplo, que vai tomar muito dano. Então, tá ligado? O que ele pode fazer? Não muito, cara. Não pode fazer muito fora... Se não esperar, sabe? Esse carnezão deu um gank brabo. Nice. Nice. Killzinha. E aí que o Bravo já garantiu a killzinha. Ó, ele tá com 38 de farm, com 63. É aquele esquema, cara. Tipo, você jogar de Yasuo AD, tu tem que givar. Acaba givando alguns minions, sabe? É normal isso. Movendo aqui. No lance. Batman vermelho pegou, linda, linda, linda. Como ele já tá 6, o... Acho que ele morre, hein? Não? Nice. Linda, linda, linda bola, cara. Como o Aitinho já tá 6, dá pra ele combar com o Vole. Nice. Muito bom. Opa. Muito bom, muito bom. Deve puxar essa wave aí. Deve... Talvez ele arrisque pegar essa barricada ou talvez ele DB direto. Vamos ver o que ele vai fazer. Nice. Não. É. Dando muito dano. Vai morrer. Não! Mamma mia! Linda, linda, linda gameplay, cara. Linda, totalmente. Bela, bela, bela gameplay, cara. Na moral, sensacional, rapaziada. Sensacional. Sensacional, cara. Sensacional. Estão pegando as barrigudas aqui, né? Pegaram 3 barrigudas, cara. 3 barrigudas é 240 de gold pra cada um, velho. É praticamente uma kill, hein? Mais que isso, você vai ser over, né? Eles vão, tipo, terminar de limpar o E e vão dar B agora pra poder capitalizar o gold. Nice. Eita. O Elisão se emocionou. Nice. Vamos ver aqui. Beleza, você quer ter mais alguma treta, mas não. Tá dibas. Todo mundo sai vivo, não acontece nada, feijoada. Nice. Vamos ver aqui. Será que o Aitinho vai tentar gankar mid? Não, foi só tirar a ward. O Vole tem flash? Não, mas ele tem o Hextech. Se pá, ele pega, pegou. Nice. Cara, muito bom esse combozinho, né? De... Tipo, o Yasuo AD com algum boneco que joga pra cima. Tipo, Vole, Nautilus, bonecos assim, né?
É boneco, boneco leve pra cima. Nice, já vou conseguir levar 5 barrigudas. Conseguir levar a torre, né? Consequentemente, as 5 barrigudinhas pegaram muito, muito, muito gold nessa brincadeira, rapaziada. Muito gold mesmo, cara. Nice. Vamos dar B, vamos ver qual que vai ser a itemização. Já fechou ali a faca de static, né? E uma BF agora. Tem 2 detectoras na bag. Qual a vantagem de gold dele sobre o Lucian? Ele tem 1.600 de gold a mais do que o Lucian. Beleza? Nice. Nice wall. E, cara, só agora que eu reparei que o Kami tá no time dele. E agora ele tá enrascado, hein? É, não tem o que fazer. Acabou que... Olha, ele fechou a bota 2 agora. Fechou a bota 2. E dá-lhe que dá-lhe. Vamos ver, ele tem ult, dale. Cara, esse combozinho é muito forte, cara. Tipo, porque é completamente safe que o Voli sempre vai jogar pra cima, tá ligado? Não tem como o Voli não jogar pra cima, entende? Então, isso que é o mais roubado, cara, desse combo. Porque sempre o Voli vai jogar pra cima, tá ligado? Sempre, sempre. Tipo, por exemplo, Nami. Nami é possível que a Nami não jogue pra cima, porque a Nami pode errar o quê? Entende? Mas, tipo, o Voli, é impossível o Voli errar o quê? Porque ele sempre vai conseguir jogar pra cima, né? Então, consequentemente, o Yasuo vai conseguir lutar, né? Então, cara, é muito roubado esse combo com sei lá, Voli, bonecos que é 100% de certeza de jogar pra cima. É muito roubado. Nice. 2.300, tenta fechar a Gumi de cara. Já fechou a Gumeira ali. É completamente esperado, na real, né? A Gumeira, né? Tipo, ô, Chico. É como se fosse alguma surpresa, cara. Vamos ver aqui. Vamos ver o que vai rolar. Não acontece nada, feijoada. É o que eu sempre digo, cara. É o que eu sempre digo. Opa. Enquisada. Exada não, né? É homenzada. Vamos ver se pegar alguém. Não pegou ninguém. Combo muito forte. Vamos dar uma olhadinha aqui no... Ó, tá com 9k de gold contra 6.500 do Luciano, velho. É muita coisa, velho. Alguma coisa acontecendo.
Vamos ver. Não, beleza. Dá pra ele ter ultado, mas ele achou melhor não, né? Até porque o a Camilona já tava morta, né, velho? Então não tinha muito sentido ali pra ele ultar mesmo. Né? Como eu disse, foi a melhor decisão. Nossa! Linda bola. Nice. Irelia zona morta. Muerta. Nice. Completamente morto, amigão. Opa, tem ult. Não, não tem ult não. Mas tá voltando, falta 13 segundos pra ultzinha dele. Vamos ver aqui o que vai rolar. Fechou, vai dar um Bzinho. Já tá, comprou ali um cronômetro zera. Já foi direto ali pro Anjo Guardião, rapaziada. É. Tá bonito, tá bonito. Tá bonito na foto. Vamos vendo aqui. Acionando ali pro Barones. Acionando pro Barones. Tudo nos conformes até então. Barãozinho clean. Dois inibes down. Nice. Nice. Movendo aqui. Mano, é insta-ult, velho. Jogou pra cima, insta-ult, tá ligado? Nossa. GG. 9/2. Quadrazinho. 12.800 contra 8.300 do Klaus, velho. Time inimigo só deu FF, não tinha muito o que fazer, né, velho? Então, meus lindões, tá aí pra vocês, tá ligado? Quem assistiu até agora, não esquece de sentar aquele dedo no like brabíssimo, velho. Não esquece de se inscrever no canal, vai aparecer o logo do Shigo aqui ao lado, vai aparecer os vídeos. Cara, eu achei bem interessante fazer essa análise do Ayatinho. Vocês podem ver que ele jogou, tipo, muito bem na lane phase, tá ligado? Ele... Tipo assim, ele soube guivar os minions, tá ligado? Ele não ficou tomando muito hit à toa. No level 1 ele tomou um pouquinho, naquele iniciozinho ali. Foi a única vez que ele deu uma pequena trollada. Mas depois disso, clean do clean, tá ligado? Fora isso, ele soube lidar muito bem, soube combar muito bem, né? Com o Vole, né? O Vole soube muito, combar muito bem com ele, pra ser sincero. E é isso aí, velho. Eu achei bem bacana. Foi muito interessante esse Asuzão ADC, fechou? Espero que vocês tenham curtido, meus lindos. Tamo junto, tenham uma ótima semana. E os meus mais sinceros e singelos. Valeu, irmão.